Carlos Kaver. Excelente, senhores. Cada palavra da mensagem está correta. Isso seguirá como carga aérea 743, Companhia de Brinquedos Lola, Buenos Aires, Argentina. Na fila de cima da remessa, sétima caixa da direita. Fui bem claro? Sim, Sr. Kaver. Ah, ótimo, ótimo, ótimo! Excelente! Pode ir. Oh, Dr. Lincoln, sinto-me honrado. O que quer de mim? Não muita coisa. Uma pequena peça que falta em um muito complicado quebra-cabeças. O fator X. Eu não sei do que está falando. Claro que sabe. Estou falando de uma das maiores armas já inventadas. Uma que torna a bomba H tão ultrapassada quanto arco e flecha. Apenas um elemento está faltando. E o senhor o possui. Aí dentro. O fator X. E eu o quero. Senhor Kaver, daqui não sairá. Ou sairá sim, não tema. É muito mais, pode crer. É uma aquisição bastante valiosa, Dr. Lincoln. Não conseguirá nada de mim. Pode muito bem me matar. Matá-lo? Oh, eu nem sonharia com isso, meu caro senhor. É valioso demais para o meu país. Pode levá-lo, senhores. Certo que está pensando como eu posso retirar alguém tão importante quanto o senhor do país. Terei muito prazer em lhe mostrar. Ativar o tanque de conversão, por favor. Não! Não! Ora, ora, sossegue. Isso não lhe causará dor. Não! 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 Solte-me! Solte-me! Pare! Pare! Não! Cinevídeo apresenta a extraordinária produção da 20th Century Fox, Viagem ao Fundo do Mar, estrelando
Richard Beshar, como almirante Nelson. E David Hudson como capitão Crane. Versão brasileira, AIC, São Paulo. O rapto do cientista. Ator convidado, John MacGyver. Co-estrelando, John Marley. Almirante, mensagem de rádio para o senhor. As claras, sem código. Quem é? Não deu nome, senhor. Disse que era referente ao fator X. Ligue no meu receptor particular. Sim, senhor. Vou ligar. Almirante, o Dr. Lincoln foi raptado. Lincoln? Quem está falando? Trabalha para o Capitão Shires, gabinete do Serviço Secreto Naval. Lincoln foi visitar seu instituto. Foi raptado do lado de fora e trazido para cá. Aqui? Onde é isso? De onde está falando? Estou usando o único ondas curtas que consegui. Estou no escritório particular... Continue. Escritório de quem? Alô, alô, ainda está ouvindo? Aqui é Nelson, ainda está me ouvindo? Ainda está transmitindo, responda. Só podia ser um agente americano. Como conseguiu ser um empregado nosso? Iniciarei uma investigação completa imediatamente, senhor. Um pouco tarde para isso, não? Outra falha dessa pode destruir toda a nossa operação. Não tornará a acontecer, senhor. Assegure-se. A voz do rádio identificou-se como Almirante Nelson. Esse transmissor deve estar ligado na frequência do civil. Senhor, o nome do Capitão Shires foi mencionado por esse homem. Shires, sim. Um homem perigoso. Onde está agora? Aqui estão os últimos relatórios sobre movimentos de contra-espiões americanos, senhor. Operações no Pacífico. Este aqui. Alguma menção a Shires? No momento, ele está na base naval de Pearl Harbor. Alerte nosso escritório no Havaí. Se bem conheço Nelson, ele logo aparecerá em Pearl Harbor. Infelizmente, os dois devem ser mortos. Sim, senhor. Cuidarei disso em seguida. Ligação para o Capitão Shires. Pode ligar. Shires falando. Alô, almirante. George, tenho más notícias. O Dr. Lincoln foi raptado. Lincoln? Isso é mal. Ele não estava prestes a terminar o grande projeto? Lincoln é o projeto. Seu conhecimento é a chave de tudo. Como soube disso? Um chamado anônimo. Mas acho que era um de seus agentes. A ligação foi cortada antes que pudesse me dizer onde o levaram. Cortada? Fim de um bom agente. É o que receio. Mas... E quanto a Lincoln, que faremos? Pode me pegar aqui? O mais rápido que puder. Farei investigações. Tentarei fazer um relatório para quando chegar aqui. E câmbio final.
que distância estamos de Pearl Harbor? Cerca de 840 milhas a leste. Prepare o lançamento do SV-1 e alerte o Mestre Shark. Ele irá comigo. Sim, senhor. Trate disso. Sim, senhor. Atenção, atenção. Mestre Shark, venha ao controle imediatamente. Preparar submarino voador para lançamento imediato. Certo, compreendo. Peça ao oficial para notificar a torre de Ican. Muito bem. SV-1, câmbio final. Tudo certo? Temos permissão para descer em Stilock. Podemos ancorar na base submarina. Uhum. Sparks informa que já desceram e estão com o Capitão Charles. Vamos prosseguir em curso até Santa Bárbara. Mantenha-me informado, Chip. Muito bem. E mantenha o curso firme. Sim, senhor. Código? Sem dúvida. Mas bastante inteligente. Ainda não conseguimos decifrá-lo. Onde conseguiu essa coisa? Foi interceptado graças a um aviso de agente nosso. Há uma grande rede de espiões operando em nosso país. E esta é a primeira pista verdadeira que conseguimos. Eu me interesso mais pelo homem que me chamou. Ele era um de seus agentes? Ainda estou investigando, mas talvez leve dias para saber. Não podemos esperar tanto. Isto é uma questão de horas. Se conseguirem tirar Lincoln do país... Não há muita chance disso. Já mandei alertar todo o posto alfandegário do país. Não subestime essa gente. Talvez descubra um modo. Mas afinal, não tem nenhuma pista? Só uma. Bem, é uma teoria toda minha. E se eu apresentar ao quartel-general mais uma vez, talvez me expulsem a gargalhadas. Nunca me senti tão indisposto para rir. O que é? Já ouviu falar da companhia de brinquedos Skaber? Companhia de brinquedos? Quer dizer, a gente que fez isto? Exato. Eu sei que parecerá absurdo, mas pense nisso. Nenhum negócio da América funciona com maior segurança. Digo, apresentar um brinquedo novo primeiro significa milhões de dólares. Continue. Pois sempre me ocorreu que um lugar desse seria uma excelente camuflagem para espionagem. Investiguei isso. Até coloquei um homem na companhia Skaber. Pode ter sido o agente que chamou você. Sim, ele disse que falava de um escritório particular. Poderia ser mesmo a tal companhia. Mas jamais saberemos se não chegarmos lá dentro. Não temos muita base para tal coisa. Tudo que temos é isso. É o melhor que arranjei. Pois bem, George, vamos correr o risco. Vamos.
totalmente errado, almirante, estaremos em apuros. Francamente, não me importa. Nada mais importa a não ser alcançarmos Lincoln e depressa. É, mas esse grupo Kaver é mais que uma companhia de brinquedos. Eles fazem muito serviço classificado para o governo. Modelos em escala, esse tipo de coisa. E daí? Se fizermos uma acusação que não podemos provar, teremos 16 comissões senatoriais diferentes em nossa pele. Vamos pensar nisso quando acontecer. Qual é o seu plano de ataque? Entrar e pegá-lo de surpresa. Acusá-lo abertamente se for preciso. E ficar de olhos abertos. Não é um grande plano, concordo. Mas você tem alguma ideia melhor? No momento, não. Vamos esperar que dê certo. Amém. O que há de errado? Eu não sei. Eu não tenho controle. Almirante! O estabilizador! Começando a obedecer. Firme aí. Não estava preparado para explodir. Sabotagem. Ei, mestre, como vai o braço? Oh, está bom. Só umas queimaduras e uns fios quentes. O doutor cuidou bem de mim. Puxa, escaparam por pouco. Oh, não me preocupei. Não? Pois o almirante sim, na verdade até agora. Foi um atentado deliberado contra nossas vidas. Mas nós não fizemos publicidade do voo. É verdade. Poucas pessoas sabiam a respeito. Pode ter sido acidente. Impossível. O subvoador foi examinado antes da decolagem. O painel não explodiu, então. Pois bem, então foi sabotagem. E agora? Bem, temos que voltar ao plano original. Eu sugiro um ataque direto, frontal. Sim. Uma visita oficial à companhia de brinquedos Kaber. E digo oficial mesmo, notificação, uniforme completo, escolta armada, sabe, todo aparato. Eu não sei, sempre costumo me basear na surpresa. Geralmente eu também, mas esse não é um caso comum. Nós dois temos autorização especial de segurança. E Kaber, como mencionei, faz bastante serviço classificado. E se for uma visita oficial, Kaber terá que nos mostrar tudo o que quisermos ver. E se ele cooperar? Se ele cooperar, nada tem a ocultar e nossas suspeitas são infundadas.
E ainda não teremos achado Lincoln. Não sei o que mais podemos fazer. Pois bem, agiremos a seu modo. Mande mensagem para o Instituto, que tem uma limusine à nossa espera como escolta de segurança. Vamos fazer uma visita oficial à companhia de brinquedos Kaber. Eu cuidarei já disso. E teremos que notificar Kaber, naturalmente. Gostaria de ver a cara dele quando souber disso. Nessa aqui? Impossível! Não vamos abrir nossos portões a qualquer missão americana que queira vir aqui bisbilhotar! O quartel-general europeu sugeriu que o senhor aceitasse a visita de Nelson. Não tem alternativa. E o que o quartel europeu sugere que eu faça com ele? Nada disseram, senhor. A não ser preveni-lo a aceitar a visita oficial. De outra forma, acham que apenas atrairíamos a atenção oficial americana para nossas operações. Pois bem. Certo. Aceitarei os visitantes oficiais. Contudo, a viagem é muito acidentada vindo de Santa Bárbara. Não é mesmo? Sim, senhor. Se é o que quer. Eu cuidarei disso imediatamente. Todas as máquinas, reduzir para um terço. Sim, senhor. Reduzir para um terço. Preparar para emergir. Ejetar tanques de lastro. Profundidade 27 metros, senhor. Muito bem. Emergir. Emergimos e nos aproximamos do porto. Pois bem, capitão. Está preparado para o espetáculo com Kaber? Pronto, disposto e preparado. Encontraram até agora? Não, não, são os dois guardas motorizados. Sim, sim, há uma meia hora, mais ou menos. Muito bem, fechem a área e procurem afastar os curiosos. Sr. Morton, venha à cabine do almirante imediatamente. Sim, senhor. Sim, mandarei um homem para aí o mais depressa possível. Entrar. O que há? Acabo de falar com um patrulheiro rodoviário. A nossa caravana oficial não chegou à companhia de brinquedos Kaber. O que houve? Bem, foi mais ou menos aqui. Segundo a informação, foram atacados e caíram no despenhadeiro. Aqui mesmo. Caíram nesta área. O almirante? Eu não sei ainda. Chaka está de folga. Está se preparando. Pois detenha, sua folga está cancelada. Todas as folgas estão canceladas. Eu quero uma patrulha para revistar toda aquela área. Sim, senhor. Leve isto. Pegaram o almirante? Eu não acredito. O pior é que não sabemos de nada ainda. Nem mesmo se está vivo ou morto. Vamos lá, mestre. Reúna os homens. Sim, senhor. Ei, mestre, vamos lá. Vamos indo. As garotas não gostam de esperar ou não... Que roupas são essas, Marujo? Tire esse traje e ponha seu uniforme. E se eu ouvir uma pergunta sua, só uma,
Xadrez pra você. Eu pensei que nós íamos sair. Nada de pergunta. Vá se preparar. O que foi que eu fiz? Seus homens brincam com brinquedos perigosos, Kaber. É um homem de sorte, Nelson. Alegro-me que pense assim. Um acidente tão trágico e tão desnecessário. Se tivesse deixado de se intrometer em meus negócios. E quais são seus negócios, Kaber? Vendo a felicidade para jovens e velhos. Agora, olha aqui. Onde está Lincoln? O que fez com ele? Este é um dos nossos mais populares modelos de exportação. Não vendemos nenhum aqui. Mas é bastante popular em certos países europeus. Ainda não respondeu a minha pergunta. O que eu deveria saber sobre Lincoln? Entre outras coisas, você é um péssimo mentiroso. Você raptou Lincoln. Provavelmente ainda está por aqui, se não o matou como matou ao Capitão Shires e os outros homens. Meu caro senhor, por que eu mataria um homem tão brilhante como o Dr. Lincoln? Então, admite que o conhece. Quem não conhece o Dr. Lincoln? Não negou os assassinatos. Acreditaria se eu negasse? Não. Então por que me dar o trabalho? Estou certo que é louco. Em poucas horas já estará preso. Verdade? Sob que acusação? Assassinato. Espionagem. Não, não creio nisso. Naturalmente não há testemunhas, como sabe. Esqueceu uma. Absolutamente, almirante. Eu o tenho em mente todo este tempo. Notícia, Shep. Identificaram o corpo do Capitão Shires e dois guardas. Todos carbonizados. Mais nada? Por enquanto, não. Há um grupo ainda à procura. Nenhum sinal do almirante? Nenhum. Ainda não. Eu estarei na cabine do almirante. Quando a patrulha voltar, mande que me procurem lá. Sim, senhor. Aqui está uma novidade da qual esperamos muito. Inteligente, não? Quanto tempo vai me manter aqui? Oh, não muito tempo. Surpreende-me, almirante. Pensei que faria toda sorte de perguntas sobre os brinquedos Kaber. Oh, estou certo que me dirá tudo o que quer que eu saiba. Exato, exato. Aqui temos a camuflagem ideal para espionagem. Um excelente negócio de importação e exportação. A coisa mais inocente. Brinquedos. Fazemos até uma quantia razoável de serviço classificado para o seu governo. Bem, creio que já estamos prontos. Pode trazer o Henderson. Uma surpresa. Um amigo seu. Dr. Lincoln? O que fez com ele? O quê? Está vivo, acordado até. Será um belo brinquedo para exportação. Uma vez dentro de meu país, ele será revivido. Certas drogas, certas técnicas de lavagem cerebral, e ele nos dirá tudo o que sabe. E além disso, ele eventualmente trabalhará para nós o resto de sua vida. E agora, almirante, vou levá-lo para um passeio pela fábrica. Vou lhe mostrar aspectos do nosso ramo de brinquedos que o deixarão atônito. Por aqui mesmo. Vamos começar pelo serviço de remessa. Revistamos toda a área, senhor. A estrada, o penhasco, até lá embaixo na praia. Até desmontamos os destroços. E nada. Todos do grupo foram encontrados, menos o almirante. Então eles o levaram vivo. Levaram aonde? Ah,
aposto que é aquela maldita fábrica. É isso que eu penso. Oh, céus, o que eu daria para entrar lá? É exatamente o que faremos. É só nos apontar a direção certa, capitão. Um momento, Lee. Não podemos invadir. Não temos provas para poder entrar assim na fábrica. Nós temos provas de sobra. Não temos é tempo. Chame o Serviço Secreto Naval e informe isso. A menos que cheguemos ao almirante imediatamente, podem matá-lo. Vamos lá. Não fiquem aí parados de boca pendurada. Vamos lá. Sparks, ligue para o Serviço Secreto Naval. Prioritário, urgente. Aqui estamos, Almirante Nelson. Para mim, este é o verdadeiro coração da Companhia Kaber. O tanque de conversão. Tanque de conversão? Algo novo entre nós e concepção única. Creio que pode imaginar sua função. Eu creio que sim. Na verdade, o processo mecânico é bem simples. O paciente é conduzido para dentro. O tanque é ativado e o paciente é paralisado. Ao mesmo tempo, sua carne é coberta por uma substância similar à cera que lhe dá a aparência de um manequim. Claro, o aspecto único desse processo é que o paciente jamais perde os sentidos. Sua mente permanece sempre alerta. Apenas suas funções físicas ficam retidas. Isso torna mais fácil revivê-lo. E, ao mesmo tempo, começar o processo de lavagem cerebral. Mas chega de teoria. Não deseja ver uma demonstração? Não será necessário. Eu aceito sua palavra. Não é incômodo assim, seguro-lhe. Cerca, alta voltagem. A entrada de serviço deve ficar no outro lado. Tentar o portão. Capitão, vem uma caminhonete aí. Temos muito tempo, vamos! Agora começa a compreender por que eu lhe mostrei tanta coisa, almirante. São informações que jamais poderá usar. Realmente alegro-me com a conclusão das coisas. Logo estará a caminho do meu país. E no final das contas, será até mais valioso que o Dr. Lincoln. Passaram pelo portão antes que dessem o alarme. Estou no interior da fábrica. Alertaram a segurança. Vá procurá-los. Vamos. Vamos.
melhores planos de ratos e homens, Kagan. Os intrusos serão descobertos numa questão de minutos. Não se preocupe, almirante. E daí, vamos? Vamos. Deixem cair os cinturões. Ainda não. Estamos examinando toda a fábrica. Estamos perdendo muito tempo. Continuamos com isso. Sinto, almirante. Temos que reiniciar o ciclo. Levará alguns minutos. Não faz mal. Não se apresse por minha causa. Isso deve conduzir à casa de força. Vamos.
não sei, não há mais força. A chave geral, é claro, estou na casa de força. Em alguma parte da seção subterrânea. Liguem de volta à força. Temos bastante gás lacrimogêneo. Façam-nos sair. Cair fora daqui, almirante. Não, eu quero o Lincoln. Riley, venha comigo. Lee, você e o mestre procurem Caber. Eu quero também. Certo. Serviço secreto naval. Obrigado. Bem, é o fim da companhia de brinquedos Caber. Sem dúvida. Toda a rede de espionagem foi destruída. Não podiam passar sem seus brinquedos. E como o Dr. Lincoln está passando? Está bem, voltará ao trabalho em alguns dias. Ele esteve mesmo consciente todo aquele tempo? Completamente. Contudo, não podia mover um músculo ou fazer um ruído. Ele me disse que uma parte de um discurso de George Washington não parava de correr por sua mente.
A liberdade de expressão pode ser tomada. E tristes e em silêncio seremos conduzidos como gado ao matadouro.